I don't care about the scene, I don't care about the location. All that matters not to me, that you wherever I go, baby. I just need you by my side, yeah. That's until the day I die. Ever since you found me, we're the only thing I see. Forever and a day, it's you and me. And they can't replicate this unity. No pressure, I can see I'm watching and they try to do better. But you one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip, girl, we're about to vanish. 'Cause I'll go anywhere, anywhere. Just as long as you with me. 'Cause girl, I know that you get me. So I'll go anywhere. So I'll go anywhere. 'Cause I go. So I'll go anywhere. I don't even care about the way they're looking at us, 'cause I know they wish they had it, and they know we doing damage to the game. I don't care about the stereotype, I can never do it, mono, we the stereotype. I'm talking left, right, link, I'm talking left hand ring. I'm talking this right here forever, we ain't here just for the summer. Olá, nobres leões. Pessoal, olha que casa linda, entrou com exclusividade para Mendes Leão aqui no Jardim Botânico. Casa com 3 suítes mais o escritório, muito moderna e toda repleta de armários. Casa 0 quilômetro. Olha que fachada imponente, toda em LED. Vocês vão ver o vídeo aí de dia e também à noite, para ver o tanto que ficou boa essa casa. A casa já está disponível. Aqui é feita a escritura de posse, que é a escritura provisória já. Condomínio já todo regularizado já, né? Olha que lindo. Aqui a gente, nessa fachada, esconde algo bem legal, interessante. Que aqui, ó, que legal. Um escritório. Um tamanho muito bom. Preparação para ar-condicionado. Quem não quiser o escritório, pode ser até um estúdio de música. Outro ambiente aqui da casa. Pessoal, olha os detalhes dessa porta linda. Pessoal, uma porta blindada com sistema de segurança que abre por aplicativo. Caríssimo esse sistema aí. O pé direito com vão livre, pé direito duplo. E olha que legal, o visitante entra aqui, ó, já tem essa vista maravilhosa do lazer. Muito bonita essa casa. Cozinha integrada, já de frente aqui o espaço gourmet. Olha que cozinha bacana, com a ilha central, granito escovado. O arquiteto aqui merece nota 10, viu, pessoal? Olha que legal essa planta aqui, o tanto que ela ficou funcional, né? Uma sala toda em vidro com vão livre. Espaço gourmet de um lado, cozinha do outro. Lazer. Aqui já tem a suíte, já vou aproveitar e entrar até para cá também. Todos os quartos com previsão de ar-condicionado. Aqui ainda vai ser instalado, vão ser instalados os armários, tá? Em L, dá para ver pelo desenho aqui. Closet muito amplo. Falta ainda os espelhos, o espelho vai ser instalado aqui. Olha esse banheiro, pessoal. Com hidromassagem. Pessoal, em toda casa tem água quente, fria, tá? Já tem um boiler já instalado e um pressurizador. Então, água quente e fria na casa inteira. Então, o acabamento aqui, pessoal, é um acabamento muito superior, tá? A qualquer outra obra aí. Muito bom mesmo. Outra suíte. Todas com closet, pessoal. Vai vir toda no armário. Cada um tem seu detalhe especial. Olha esses detalhes aqui em pedra, que bonito que ficou. Muito agradável também. As cores todas combinando com a cor da casa também, com as texturas, né? Os nichos todos em LED. Bancadas Brand Prime, tudo importado, muito elegante também.
área íntima aqui ficou bem grande também. Aqui já outra suíte, todas voltadas aqui para o jardim. O jardim é bem grande, espaçamento ali de corredor, com closet também. Os detalhes em LED, ducha, as bancadas Celestone, ficou bem bonito também. Toda a marcenaria da Marshall, acabamento superior, tá pessoal? Olha que lindo que ficou isso aqui. Tudo no granito aqui escovado também, seguindo a tendência da casa. Ao lado nós temos a lavanderia com a dispensa de alimentos. Pessoal, eu vim para a área externa aqui só para mostrar esse detalhe especial. Todos os quartos têm varanda, então fica uma área íntima aqui. É bom para quem tem cachorro, criança também. Todos os quartos aqui com varanda. Olha os revestimentos, todos Black Titan da Roca, muito bonito. Olha isso aqui, pessoal. Espaço para um home aqui no espaço gourmet. Churrasqueira carvão, muito bonito. Dá uns close aqui. E pessoal, tem um banheiro aqui ainda que eu não mostrei, que atende o lazer. Todo porcelanato ripado, bancada em granito, banheiro completinho. Acender a luz aqui, ó. Olha que legal. Completo. O banheiro que atende o lazer. É isso, leões. Espero que tenham gostado. Quem tiver interesse, entre em contato e agende a sua visita.